Bom dia, COP! Uma semana que deve ser mais tranquila no mercado financeiro global. Isso tudo começou na quarta-feira da semana passada. Mas o que aconteceu na quarta? Foi divulgada a ata da última reunião do Comitê de Política Monetária do Banco Central Americano, o FONC. E nessa ata, os dirigentes deixaram claro a confiança deles na recuperação da economia americana. Eu digo recuperação porque no primeiro trimestre a economia americana encolheu 1,4%. E eles estão confiantes que vão debelar a inflação e vão fazer com que o consumo das famílias turbine o PIB americano, que deve fechar em alta até o final do ano. Portanto, depois desse voto de confiança na economia americana e de sinais claros de que o aperto monetário não será tão forte, e eles deixaram claro meio ponto agora na reunião de junho e meio na de julho, o mercado de risco agradeceu. As bolsas recuperaram, as bolsas americanas, os três principais índices, fecharam a semana em alta de mais de 6%. Nasdaq, Dow Jones e S&P recuperaram 6,5%, 6,7% em apenas uma semana, mas as perdas acumuladas ao longo do ano são grandes. O índice Dow Jones está com perda de quase 9%, o S&P perde 12% e o índice Nasdaq 22%. Eu estou falando tudo isso porque enquanto eles estão lá, né, pelejando para transmitir essa confiança, aqui no Brasil, a nossa bolsa também fechou a semana em alta, só que ela já vinha subindo. No acumulado do ano, o índice Bovespa sobe 7%. E nessa semana a alta foi de 3%. E na outra ponta, o dólar no ano já perdeu 15% de valor em relação ao real e fechou na sexta-feira a R$ 4,73. Na semana, a perda de valor do dólar em relação ao real foi de quase 3%. E os juros futuros também se acalmaram. O que a gente está vendo pela frente? Parece que o mercado está entendendo que a alta da taxa Selic pode chegar no máximo a um ponto nas duas próximas reuniões, ou seja, sair de 12,75 mais meio de aumento, 13,25 em junho e 13,75 em julho e parar por aí. Essa é a visão, esses são os sinais que estão sendo dados pelo próprio Banco Central. Com isso, os juros futuros começaram a se acomodar no Brasil e o fluxo de dólares também ajuda a acalmar os juros e a turbinar a bolsa. Bom, hoje é feriado nos Estados Unidos, Memorial Day, e resumo da ópera, devemos ter uma semana mais tranquila. Te encontro na quarta.